Na volta do Arruda, na Avenida Agamenon Magalhães, os torcedores do Sport estavam com pedras e tijolos. Teve tiro, teve briga. Os moradores da localidade fecharam as portas e até um ônibus mudou o percurso para evitar encontrar com os torcedores. Vejam aí. Olha, Sérgio, e um momento de tranquilidade, entre aspas, só aconteceu antes da partida. Isso porque logo depois do jogo, a gente acompanhou várias brigas nas proximidades do campo do Arruda. Aqui na Agamenon Magalhães, vários grupos se enfrentaram. Logo na saída, olha ali, do outro lado, mais confusões, brigas. Olha só, pancadaria, muito corre-corre, eles estão arremessando pedras. Olha só, aqui, um torcedor do Sport com dois tijolos. Eita, meu Deus do céu. Eles estão entrando em conflito. Briga, correria. Cuidado, a polícia está fazendo a volta logo ali na frente, debaixo de um viaduto da Avenida Norte para se aproximar. São vários torcedores que estão entrando em conflito. Vamos entrar no carro, cuidado. Opa, tiro, disparo. Alguém disparou. Corre. Para aqui. A polícia está chegando. Olha aqui, eu tô vendo. Eu vi o homem que atirou. Ele está aqui, para o carro. Ele está ali, atrás desse container verde. Aqui, atrás do container verde. Ele atirou para cima. Muita correria, tiros. É um momento de muita tensão. O homem que efetuou os disparos, ele está atrás ali, bem atrás daquele container verde. Olha só, aqueles dois ali estão com pedras na mão. A viatura da Polícia Militar está se aproximando. Mais briga, mesmo na presença da Polícia Militar. Olha só. Um pedaço de madeira, correria imensa. Para. Aqui, ó, pedras. Estão jogando pedras. Mostra ali, Ronaldo, bem em frente a essa escola. São várias pedras. Os torcedores do Santa Cruz estão correndo. Ó, a polícia acabou de prender aqui. Vamos se aproximar, Ronaldo. Vai levar para a central. Deve levar para a central de plantões. Muita correria, pânico. Os moradores fechando as grades e portões. Vamos descer, Ronaldo. Olha só, os torcedores do Santa Cruz ali na frente, correndo. Do Sport, ali, ó, com várias pedras na mão. Momento de muita tensão na João de Barros, tem uma equipe da Polícia Militar parada. Ah, galera, corre não. Mais confusão ali na frente, na Avenida João de Barros. Momento de muita tensão, nossa equipe de reportagem está tensa. São os torcedores do Santa Cruz que encontraram com os rivais. A Polícia Militar retornou e agora eles aproveitam. Os rapazes pegam pedras, pedaços de madeira. A gente observa que esse ônibus também reduziu a velocidade. Os passageiros estão fechando a janela. O motorista do ônibus desistiu de seguir em frente por causa dos vândalos e entrou à esquerda. Teve gente espancada, teve um camarada que apanhou que só a gota e acabou dentro do canal da Avenida Agamenon Magalhães. Teve outro que estava com a marca de bala na perna. Solta aí. E a gente acaba de chegar aqui e a informação é que tem uma pessoa morta e várias outras detidas. Tem gente ferida aí? Cadê? Quem é? Aquele dali, é? Olha só. Quem foi que fez isso? Os caras da torcida do inferno, que deu no cara e jogou o cara no canal. Olha só, a gente observa que tem um jovem deitado, que está bastante machucado aqui nesse gramado que fica às margens do canal da Avenida Agamenon Magalhães. Segundo as pessoas que presenciaram aqui, foi os... A torcida do Inferno Coral, a torcida do Inferno Coral. Ele foi atingido por uma pedra. Pegaram ele, quebraram ele e jogaram dentro do canal. Ele é torcedor. Torcedor da Jovem, é o espirrada da Santa da Ilha. Deu tijolada nele, atirou nele, a cabeça dele ali com sangue. Jogaram pedra. Foi nele, 12 tiros nele também. Olha só, momento muito tenso.
O jovem está desacordado, tem uma mulher ao lado dele que a todo momento tenta reanimá-lo. Chega aí, o SAMU que não chega pra levar ele, nem a polícia quer levar. A gente recebeu a informação de que essa mulher aqui é enfermeira, estava passando na hora e parou para prestar os primeiros socorros até uma ambulância chegar ao local. Ela está com luvas e está a todo momento tentando acordar o jovem que ainda não foi identificado e nem reconhecido por ninguém aqui da localidade. Ela percebeu que tem uma mancha de sangue. Eita, é uma perfuração. É uma perfuração de tiro. Olha só, na perna. Ele está gemendo de dor, tentou levantar a cabeça para ver o que estava causando esse incômodo na perna, mas a enfermeira não deixou ele olhar. A senhora está revoltada com essa demora. A demora, moço, foi um dos meus filhos. Não tinha ninguém para me empatar, para botar meus filhos no carro. Ninguém. A gente estava comemorando a vitória do esporte. Quando chegou desse lado de cá, a torcida do Santa se juntou e veio querer brigar com a gente. E ele não tinha nada a ver, ele estava passando na rua. Ele desceu do ônibus, estava andando na rua. De repente começou uma confusão. Disseram que soltaram fogos a queima-roupa nele. Mas também a polícia meteu bala de borracha, jogou spray, jogou bomba. Eu acho que ele levou bala também, que tem um buraco na perna dele. Aí ele, para fugir do espancamento, ele correu para dentro do canal. Queriam roubar o celular dele, ele fugiu para dentro do canal para não morrer. O SAMU apareceu depois para socorrer o rapaz que foi espancado ali no canal da Gamenon. Olha, ainda teve nessa confusão arremesso de pedra, correria e agressões de novo na Gamenon Magalhães. Isso tudo mesmo com a escolta da polícia. Continue acompanhando. Que nesse lado da Avenida Gamenon Magalhães, olha só, ali na parte direita da via que vai para o centro da cidade. São vários torcedores do esporte que estão sendo escoltados pela polícia militar. E é um momento muito tenso porque a gente pode observar que alguns estão com pedaços de madeira, pedras. Por isso todo cuidado é pouco. Tanto para as pessoas que estão passando, também para a nossa equipe de reportagem. Do lado que a gente está aqui, tem torcedores do Santa. E eles estão xingando a torcida jovem do esporte. Olha só, correria ali, ó. Ó, correria, correria. Mais briga. São torcedores do Santa contra os torcedores da jovem. Briga, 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 briga. Um jovem sendo agredido por vários ali bem atrás da Kombi. Mostra ali, Ronaldo. Isso na presença da polícia militar, momento de muito tenso, olha só, bombas de efeito moral, os policiais acabaram de efeito, eita meu Deus, cuidado Ronaldo, se abaixa que eles estão jogando pedras, fica aqui atrás da árvore, eita, cuidado gente. Essa bomba agora foi um fogo de artifício jogado por um torcedor do Santa Cruz aqui desse lado. São várias viaturas da Polícia Militar que acabam de chegar para tentar controlar a situação, que está muito tensa. O grupo que está aqui próximo à nossa equipe de reportagem é do Santa Cruz. Quando acontece aquela confusão lá, acaba de chegar a viatura do SAMU para socorrer o rapaz que estava aqui. Olha só. Os paramédicos já estão imobilizando o jovem. Tiros ali, ó. Minha gente. Corre aqui, Ronaldo, com bastante cuidado. Muitos tiros efetuados por policiais e também por algumas pessoas que estão no local. A todo momento a gente escuta o barulho de bombas, de tiros.
e a situação só faz se agravar exatamente aqui neste trecho da Avenida Gameleão Magalhães. O rapaz Ronaldo está sendo colocado agora na ambulância. A população aplaude e ele vai ser socorrido para o Hospital da Restauração. Está reclamando de muita dor, a gente pode observar que ele... Olha, o médico confirmou que ele vai para o Hospital da Restauração. Da torcida tricolor do outro lado da Ilha de Janeiro, foi que aconteceu isso. Infelizmente, o rapaz estava passando na rua, não tem nada a ver, nem com a torcida do Sport, nem do Santos. E teve mais clima de tensão na escolta dos torcedores do Sport para casa depois do jogo contra o Santa Cruz no Arruda. Continue acompanhando. A gente está agora exatamente embaixo, quer dizer, bem próximo ao viaduto da Avenida Norte. São vários carros da Polícia Militar que estão escoltando os torcedores. A gente pode observar que alguns PMs chegaram a descer das viaturas, porque o clima é de muita tensão e a todo momento eles estão tendo que controlar brigas, confusões. Eles estão eufóricos e a todo momento chamam palavrões e prontos para a briga. Duas faixas foram interditadas, como a gente pode observar, para os torcedores seguirem em direção ao centro do Recife. Nesse momento a gente está no viaduto que fica aqui nas proximidades da Avenida João de Barros, da Gameleão Magalhães, claro. E olha só, dá para ter uma dimensão maior da quantidade de torcedores do Sport que estão sendo escoltados pela Polícia Militar. Olha, são mais ou menos 200 a 300 torcedores. Vamos, que eles estão se aproximando. E a todo momento, olha só. Baixa aqui, Ronaldo. São pedras como estas que eles estão segurando e jogando contra grupos rivais